Mais de uma centena de alunos que frequentam a Universidade Sénior de Salvaterra de Magos participou no dia 23 de junho na festa de final do ano letivo realizada pela Câmara Municipal de Salvaterra de Magos. A cerimónia contou com atuações do coro. E da classe de dança. Contou ainda com a entrega de diplomas aos alunos e professores envolvidos no projeto. O presidente da Câmara Municipal de Salvaterra de Magos, Hélder Manuel Gemênio, agradeceu a participação de alunos e alunas e também dos professores. O nosso muito obrigado pela vossa participação em todos os momentos que foram este ano letivo da Universidade de Sénior, em particular porque ajudaram, na medida em que ajudaram a dignificar este projeto e ajudaram a promover o nome do Conselho de Salvaterra de Magos aqui em várias paragens por este país. Para o próximo ano letivo estão previstas novas disciplinas. Desde logo, disciplina de francês, também de história e também criar um clube de leitura. Não vou divulgar os nomes dos formadores para vos obrigar a estar na sessão de abertura do próximo ano. No ano letivo que agora termina, a Universidade Sénior de Salvaterra de Magos promoveu atividades e visitas de estudo, nomeadamente uma ida ao Teatro Politeama para assistir ao musical Amália, uma visita ao Oceanário de Lisboa, uma visita ao Santuário de Fátima e às Grutas da Moeda em São Mamed e ainda um workshop de cozinha, entre outras atividades. A festa de encerramento do ano letivo foi o culminar da semana aberta da Universidade Sénior, que incluiu um piquenique para alunos e familiares na Praia Doce, uma aula de yoga no Jardim do Cais da Vala e um passeio à Ericeira e visita ao Convento de Mafra. Para o dia 4 de julho está prevista a inauguração de uma exposição de trabalhos de pintura, desenho e aguarela dos alunos e alunas que estará patente até 31 de julho no edifício da Biblioteca Municipal de Salvaterra de Magos.